O Sistema de Cuidados de Saúde em Dificuldades no Canadá foi o tema de discussão entre os Premiers de Ontário, Nova Scotia, New Brunswick e Prince Edward Island, na cidade de Mockton, em New Brunswick. O Premier Doug Ford de Ontário esteve em conferência de imprensa ao lado dos homólogos Tim Houston, de Nova Scotia, Dennis King, de Prince Edward Island e do Premier de New Brunswick, Blaine Higgs. Na segunda-feira, 22 de agosto, após reuniões para discutir as pressões em curso no sistema de saúde que estão a ser enfrentadas em todo o país, o Premier de Ontário disse que queria ver uma abordagem do Canadá para resolver a atual crise nacional de cuidados de saúde, dizendo que as províncias, territórios e o Governo Federal precisam de trabalhar em colaboração com os parceiros de cuidados de saúde para encontrar soluções. Tudo isto acontece porque o próprio sistema de Ontário tem sido pressionado pela falta de pessoal nas últimas semanas. Forçando algumas salas de emergência a fecharem, mesmo durante horas ou dias. Também as províncias do Canadá Atlântico têm vindo a enfrentar as próprias pressões com a falta de médicos, atrasos nas cirurgias e encerramentos recorrentes de salas de emergência.